Fala aí, galera! Tá começando aqui mais um vídeo do canal. E hoje estamos aqui do Roblox. E hoje estamos aqui do... nesse jogo que eu esqueci o nome. Nós temos que construir uma fábrica aqui. Como vocês podem ver, e dá pra saber qual... Vou dar 10 segundos pra vocês saberem que fábrica eu tô. Esse herói é todo preto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É o Black Panther, que é o Pantera Negra. Tô com 1000 cavaleiros. Eu tô ficando com raiva. Esses caras vêm toda santa hora me encher o nariz. Nem é saco mais, gente. É me encher o nariz. Que é isso? Que eu não me lembro mesmo. Oh, gente, eu gosto tanto do Pantera Negra que toda hora eu tô aqui com Pantera Negra. Eu nunca vou pra outro, só quando aqui tá ocupado. Pronto, já peguei o dinheirinho. Eu vou ali. Eu vou aqui. Os caras ficam me irritando. Quanto melhor. Quanto mais tempo der pra fechar essa porta, melhor. Mas até agora não é muito útil. Sabe por quê? Eu vou até ir lá pra fora pra vocês verem melhor. Não se esqueça de dar o like, se inscrever, compartilhar. Você já sabe tudo. E ó, gente, lembrando que eu já vou começar uma série, tipo, não é uma série. É tipo histórias do Gacha Life. Vou contar histórias minhas pra você pra vocês do Gacha Life. Ó, vou lá. Vou aqui. Toda hora eu falo que vou ir lá. Eu vejo. Tem aqui. Vai ter ali. Aqui. Vai ter ali. Ó, já botei a porta, mas não vai adiantar de nada, que vocês viram. Eu já pulo. Ó. Lá vem o Jagorinho. Vaza. Tentou passar pelo portão. Se deu mal. Eu sou do mal. E, gente, se vocês dão muito like nesse vídeo, eu tenho mais Roblox aqui no canal. Então já vamos pôr uma arma pra sair dando um corinho dos outros. Ó, essa daqui eu já sei qual é. Vou fazer isso aqui, ó. Pego isso. Miro no cara. Cadê o cara aqui? Cadê? Ó, o doido da vitória. Aí tá atirando em mim. O cara atirou em mim. Vamos ver o que que... Ah, são tudo da Inglaterra, dos Estados Unidos. Dá pra comprar nada até agora. Eu tô com 1000k, gente. Ah, aqui já tá 200. 200 ainda. 200 aí, 300. 300, 300, 300, 400, 400. 400 mil, 400 mil. Tô vendo. Gente, por favor, like. Isso daqui, vocês acham que não ajuda em nada? Isso ajuda muitíssimo. Muitíssimo. Vocês nem têm noção. Aí, eu vou começar a gravar desenho também. E quem me ajudou a fazer isso foi o meu amigo do Central do Desenho. Se inscreve no canal dele. Que nem eu falei. O nome do canal dele, Central do Desenho. Aham. Oxi, é impressão minha? Não, acho que é maior mesmo. Vamos lá. Pegar o aqui já tá com 2000k, 2000 lascaram.
fazer isso aqui, ó. Agora eles não entram nem a pau. Botei lá fora pra vocês verem como é que eles não entram. Ó. Só pula até ali. Só os caras que é do Superman. Mas se eu não me engano, o Superman ainda não tá. Poxa Maria. O cara tá parado ali. Ah, tem um cara. Vamos ver se aqui. Vamos ver se o cara aqui, ó. Ó, gente, que beleza. Ah, não deu pra tirar dele. Vamos voltar aqui. Que eu tô vindo matar o outro. Não vou comprar. Ainda bem que não vem, que é estranho. Aqui. Nossa, gente, já tá com 3 mil. Peguei. Pega o dinheiro. Pega mais. Consegui. Qual que eu compro, gente? Eu compro aquele. Eu sei qual é aquele. Vou comprar esse. Olha o que é, gente. Eu só vou morrer aqui pra fazer uma coisinha. Morrer rapidinho pra fazer uma coisinha aqui, né? Entrar na residência dos outros pra morrer, né? Então vamos morrer. Obrigado por ter morrido. Ai, meu, sou um derme mental, meu. Eu pego aqui. Um. Dois. Olha, isso. Olha como é que eu corro, gente. Olha como é que eu corro com isso. Ainda dá pra atacar, ó. Corro mó rápido. Eu não gosto dessas caixas. Elas me irritam. Me irrita porque... Se eu tivesse pegado essa arma aqui... Não, quase. Sai. Eita! Skip, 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 skip. Ai, esse cara de pau. Escapar, não posso pegar arma mais. Pelo menos daqui deixa rápido, né? Lembrei dos caras da escola. Tipo, quando tem um menino lá. Ele. Eu acho que ele tem bem uns 5 anos, né? Quando eu ia esperando no portão lá, tá esperando. Aí nós bate card, né? Quando nós bate o card, ele fala: Pumba! É mó engraçado aquele molequinho. Caraca, já começou com. Próximo é de quantos? 5.750. Mó barato. Tô com 4 mil já. Ó, formiga, gente. Ah, não tem como tirar a life dele. Vamos tentar achar a gente que... Pronto, tá com o corpo.
Ah, ah, só tem esse daqui que deu. Tem ninguém. Ah, mas tá tudo com. Só tô triste. Que tô triste. Tá tudo com. Tá! Tem que voltar. Ai, vaza! Filho de mamãe, filho de mamãe. Sai, sai, sai. Ai, quase nada. Peguei dinheiro aqui. Tô com 9 mil já. Vou ficar com 4 mil. Pronto. Eu não vou comprar essa merda. Nem que seja boa. Pegar esse trem aqui da agonia, fica tão devagar. Já tá começando, gente, a mudar. Então, gente, quando tiver tudo pronto na parte de baixo, eu volto com vocês. Ô, gente, não deu pra terminar tudo aqui embaixo, né, mãe? Mas fizemos uma mudança aqui, né? Botei as luzes, botei o teto. Já terminei ali. Tem já uma máquina aqui. Ah, e já botei a escada aqui. Esqueci de falar da escada. Coitado. Ah, eu arrumei umas coisinhas aqui em cima. Ó, já tem uma arma aqui. Bem aqui fica a armadura do Black Panther. Vamos correr de alegria! Yeah! Vou ver se dá dano isso. Cai de pau, cai de pau, cai de pau, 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 cai de pau. Pechincha. Pro jogo é uma pechincha. Ai, eu não posso subir, esqueci. Eu não posso subir com esse trap. Senão eu caio. Vou subir sim. Escada. Pra me tornar o Black Panther, eu vou precisar de 15 milhas. Ei, então vamos lá, né? Tentar, né, gente? Tempo. Oha, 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 oha. Tô com 16 milhas, gente. Ué, gastei todos os meus 16 milhas nesse treco que eu sou garpão. Pegar aqui, né? Pegar pelo nosso voo, pouso dá o popó. Vamos correr. Pra provar pra vocês que eu sou Black Panther. Olha. O Thor. Tô caçando o Zolo, cara. Tô caçando o Zolo. Vamos convocar? Deus! Eu tô com 6 mil agora, gente. 6 milhas. Saber é que ele volta. Ai, desculpa, gente. Tô com uma música aqui que meu pai tá ouvindo. Acho que ele tá ouvindo também. Vamos lá. Corre. Ai, tá com coxinha.
bolada na cabeça. Eu acho que eu bati a cabeça com muita força. Eu tô com 17 milhas, gente. Hora de se tornar o Black Panther. Vocês vão se rir pra caramba quando vocês verem como é que é o Black Panther. Ele vai estar sem as carcinhas. Sem as carças, ó. Preparados? 3, 2, 1 e... Tá sem as carças. Black Panther. Sou Black Panther. Tô com 3 milhas. Então vamos daí. Então vamos. Peguei o dinheirinho. Ele não vem. Vamos ver que arma. Vamos correr rápido, gente. Ah, meu, toda hora. Mas também essa fábrica do Coringa tá achando muito estranho. Ah, tá bom. Achei que a gente tava tão empanhando. Foi rápido. Tem um cara ali. Ah, achei que era... Sério, gente, achei que era um cara ali em cima. Eu achei que ia roubar minhas coisas. Mas não é. Mas não é. Repita. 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 A queimagem acabou. Acabou não. Ah, tem estranho que eu preciso de quantas milhas? Que eu sei que é normal. 17.500. Isso não é mais pechincha. Vou comprar. Comprei. Agora vou ganhar dinheiro pra caramba. Saudade. Ô, gente, vem aqui no banco. É, a Baianinha Bananinha não tá nesse vídeo por causa que ela não pode estar. Não vem reclamar. Eu falei que ela ia tá no, ela tá no nível mascote, então ela pode de não aparecer em alguns vídeos. Então, não reclama, não reclama. Se reclamar, vai vir. Vai ver minha mão na tua cara! Tô brincando. Vocês estão me achando, eu acho que deve mental. É, eu tô agindo naturalmente, né? O próximo agora é quantos? O último, quer dizer. É. 25 milhas! Isso não é pechincha, não! Só pra conseguir dinheiro rápido. Ai, por que eu peguei aqui? Foi sem querer, eu peguei sem querer. Tchau, eu peguei sem querer seu dinheiro. Não briga comigo. Então vou esperar aqui, dar um rolê, né? Dar aquele rolezinho. Daqui tá vazio, não posso comprar porque eu já tenho uma. Ó, viu? Passei pela porta, não é meu. Não posso pegar as armas. Isso aqui é do Coringa? Ah, sempre achei que era do Coringa, do Hulk. É do Hulk. Sempre achei que era do Coringa. Oh, The Hulk. The Hulk. Acho que já tem... Ai, filho de babãe. Toda hora que eu tento... Engraçado, toda hora que eu tô na porta da minha casa, alguém vem me matar, né? Eu vou testar aqui, né? Vou testar. Não, vou tá aqui. Vou tentar entrar. Ó, viu? Esse cara aqui, ele não gosta que eu venha aqui. Quando eu... Oh, descobri o Brasil. Bravo! Uou, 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 uou.
Só precisa de 2 milhas. Vou pegar uma arminha aqui, né? Dessa vez. Vou pegar ela. Não! Seu idiota! Você me matou! Já estou com quantas milhas? 3 milhas. Estou com 27 milhas agora, gente. 27 milhas. Agora tô rico! Tô rico! Rico! Agora, gente, a vontade de baixo acabou. Não tem mais nada aqui embaixo. Esse papel aqui, gente, tem que pagar com o Obux. E eu percebi, achei que o Obux era dinheiro que o jogo dava, mas não, eu ia da vida real. Dica do tio Jack. Uou. Dica do tio. Lobão. Oxi. Eu travei do dinheiro. Gosto de... Travou. Eu vou lá pra cima pra tentar fazer alguma coisa, né, gente? Ai, um barulho de tiro. Quer um barulho de tiro? Ih, minha arma tá zerada. Quer um barulho de tiro? Ah, minha arma não faz barulho. Magu. Ai, vai! Sobe! Acho que todo esse tempo aí já deu um tempão pra conseguir dinheiro. Pô, 13 mil. Ai, gente. É, o vídeo vai ter que ficar por aqui que minha internet ficou ruim. É, vai vir do começo. Ah. Então foi isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe seu like, se inscreve, compartilha com seus amiguinhos. E falou!